Fala aí, galera, tudo bem com vocês? Vamos apresentar aí mais novidade Tramontina. Essa Tramontina é danada mesmo, rapaz. Hoje a gente vai apresentar para vocês aí o kit garagem Tramontina. Dá uma olhada no, as novidades Tramontina. Ó, esponja de microfibra para limpeza. Muito bom, marca Tramontina. Ó, esponja de limpeza. Aquela esponjinha, ó. Excelente, ela vai embalada. Embalagem qualidade Tramontina, carregador veicular Tramontina, um carregador de qualidade a 20, converte aí de 24 e 12 volts para 5 volts. Você pode estar carregando aí seu celular, GPS, DVD, qualidade Tramontina. O que mais temos da Tramontina? Luva de microfibra, rapaz. Dá uma olhada. Qualidade Tramontina. Vamos até tirar para dar uma olhada. Olha aí, rapaz. Muito bom. Bela sacada da Tramontina. Então vem o kit completo aí. Ah, rapaz, olha aqui. Sabe para que serve essa escovinha? A hora que você está limpando o seu poçante, qual que é a parte mais chata? Lavar a roda. Olha aqui a novidade Tramontina. Escova com cerdas macias, ideal para limpezas de rodas, calotas e pneus. Cabo anatômico, borracha. Rapaz, novidade Tramontina. Adorei esse produto. Opa, panos em microfibra, o kit com dois panos aí de microfibra. Pano com medida aí de 40 por 40. Ok? Ideal aí para limpeza geral do seu veículo. Olha aqui essa luva. Luva de camurça para limpeza Tramontina. Vamos abrir para ver. Essa é top também, hein? Olha aqui. Top, show de bola. Tramontina. Bela sacada. É o kit garagem. Kit garagem Tramontina. E também o aspirador de pó 60 watts Tramontina. Você liga aí no acendedor de cigarro do seu carro, tá? É, 60 watts, 12 volts, um cabinho aí de 2 metros e meio, é o suficiente para você estar limpando todo o teu carro. Tá ok? Então essa aí mais uma novidade Tramontina. Esse é o kit garagem. Kit garagem Tramontina. Ok? Temos disponível isso aí na nossa loja Mapaseg. Dá uma ligadinha ou entra no nosso site. A gente está disponível lá. Estamos prontos para atender você. Valeu, obrigado, até a próxima. Tchau.